pra carregar de pé aí, carregou já na rua, foi? Foi tira, eu terminei de descarregar. Eu fiz na região aqui, eu voltei pra na rua pra pegar trecho. Ah, positivo, eu encontrei ele em voo lá na mão da praia. A Maria tava descarregando meio-dia de gol, encontrei com um monigol de quebra-mola ali. Já na rua pra Porteirinha. Eu encontrei ele lá chegando na mão da praia ainda, você quer saber? Mas aí, pra frente aí tudo libertado, viu, de Janaúba pra cá. Beleza, né? Dianteiro sua também aí, só motivo, foi sim? Com Deus aí. A paz do céu te acompanha. Ah, pô, tira lá. Vai com Deus nos olhos aí, ó. Boa chegada lá no destino. Tiva.